Fazenda Boa Vista, Nova Ponte, Minas Gerais. Eu iniciei minha atividade rural na avicultura, no sistema de integração. Em 92, eu iniciei o trabalho com gado leiteiro, aqui no município de Nova Ponte, na Fazenda Boa Vista. De lá para cá, um dos maiores desafios nossos foi a questão de manter esse plantel bem cuidado, né, com a produção. E um dos desafios nossos foi em combater os carrapatos, os parasitas. E de lá para cá nós estamos sempre trabalhando, buscando melhorar a qualidade da produção leiteira. Um dos grandes problemas que o produtor rural enfrenta na produção de leite é como combater o carrapato. No início, como não tinha grandes produtos, a tecnologia é um pouco atrasada, para mim não foi diferente. Então, no começo, como eu sempre busquei estar à frente, buscando o avanço, a tecnologia, eu tive grandes problemas em combater o carrapato. Porque no início, nós fazíamos uma aplicação a cada semana, né, para combater. Isso era um banho que a gente fazia durante a semana. E de 45 em 45 dias teria que fazer. Depois de várias aplicações que nós fizemos de um produto por on, da quinta a sexta aplicação, logo depois de 5 dias de ter feito uma aplicação, nós notamos que alguns animais estavam abortando bezerro até de 7 meses. Né? E a gente passou a acompanhar de perto, levantar todas as possibilidades, o que poderia estar ocasionando esse problema de aborto. Diante de uma análise, nós detectamos que era referente à aplicação desse produto, né, Puron, que nós tínhamos feito há 6 dias atrás. Então, nós tivemos as 8 vacas que abortaram devido à aplicação desse produto. Teve um prejuízo muito grande, porque são vacas leiteiras, né? Essas vacas, elas deixaram de ter aquele ciclo produtivo, então ele ocasionou um grande prejuízo para a fazenda. Com o Fly S3, nós temos hoje, em 5 meses, nós fizemos apenas um banho no gado e nenhum tipo injetável. Então, nós eliminamos, né, essa aplicação injetável durante 5 meses. Até hoje, nós não tivemos nenhum tipo de problema com carrapato. E como vocês podem notar, o gado está limpo, né, e um gado tranquilo. Hoje, um dos grandes desafios nossos também é atender as exigências do mercado. E o D-Fly S3, ele traz uma grande vantagem para a gente, que é não deixar resíduo no leite. Então, para nós, sentimos orgulhosos de ter um produto de qualidade, podemos preservar o animal contra os parasitas e garantir a qualidade do produto. Então, o D-Fly S3, ele vem trazer essa renovação no mercado, né, preservando principalmente a qualidade do produto. A gente viu um gado produtivo, um gado bem cuidado, que vem trazer grande sucesso para a gente aqui na fazenda, e fica o convite para quem, os interessados em conhecer maiores detalhes, como que é feita a aplicação, como que os cuidados que devemos ter na aplicação do produto, está aberto, né? É um orgulho para a gente receber os interessados em visitar e em conhecer com maior detalhe o produto de Fly S3. A gente tem que ter consciência, se você não combater os parasitas, a sua produção cai. Aqui, ali e em qualquer lugar do Brasil. Champion.